Nos últimos dias eu revelei pra vocês a minha nova conquista, a Alp dos Sonhos que tá no meu inventário. Uma WP Gungnir Field Tested, porém com aparência de Factory New. Ela brilha demais e tá perfeita. Ainda não joguei nenhuma partida com ela, porque antes eu quero revelar pros meus amigos e pegar a reação de cada um deles a minha nova Alp. Eu vou chamar cada um deles e pedir pra eles gravarem fingindo ser um mapa de X1. Vai ser uma piada da comunidade tipo X1, tá ligado? Vou chamar a piada. Pode dar vida? Aqui. Pode, joga sério, tá ligado? Mas na verdade eu vou apenas coletar a reação deles, a minha Alp. Cê é louco! Para, Felipe! Mentira. Eita! Tá enjoado das mesmas skins, né? Então troca! Skinsmonkey.com é o melhor e mais confiável site para você trocar suas skins. Acessando pelo meu link na descrição, você ganha até 5 dólares de graça. É só clicar na foto de perfil, ir em resgatar bônus e aplicar o cupom Felipeira. Para adicionar saldo, clica no mais e em bônus de depósito, cupom Felipeira. Troque sua skin antiga por uma melhor. Vai ser uma pena da comunidade tipo X1, tá ligado? Vou chamar a pena lá. Pode dar vida? Pode, joga sério, tá ligado? Vou chamar aqui, tá? Foi? Beleza. Septed. Aí tá baixando. Permita, me manito! Dilata, mano. Manito! Você é louco, pai! Cola aí, parça. TR, eu vou. Isso, vai TR. Tá gravando? Tô. Aí, beleza, não é pra matar ainda. Vem aqui na base que vai ser só em o comecinho. Cola aqui na minha base, tá ligado? Pode vir voando. Eu não sei onde é essa base. Mano, vem voando. Achei. Achou? Boa. Aí, beleza, pra introdução, Lucas, você vai fazer o seguinte, pai. Fecha os olhos. Sério. Uhum. Fechou? Uhum. Agora. Tá fechado, pai. Agora você aperta 1, agora abre o olho. Eita, pega! Agora abre o olho, pai. Que agora abre o olho. Isso! Gostou dessa? Mano! Gostou dessa? Aqui, peraí. Mano, esse caraca, é o vídeo, pai. Viado. Tem mapa mano. Nenhum, não. O vídeo é que eu peguei essa alpizinha que eu tô pegando sua reação. Mano! Que é isso, mano? Ela tá linda demais, pai. Mano, ela tá louca, não ela tá? Ela é o quê? É Minimal Wear? É o quê? Mano, então, eu expliquei no vídeo que eu comprei. Eu peguei ela Field Tested, mas tá com float muito quase bom. Então wear. Parece... então fica... Mano, aparência de novo, tá ligado? Olha aqui no sol, aqui, ó. Daqui pra lá. Poxa, véi. Olha, ela brilha muito. Mano, olha os detalhes do scope. Que cê é louco, essa arma. Mano, ela tá brilhando muito. Porra, viado. É mano, ela é muito boa. Parabéns, viado, sério. Porque isso aqui é uma caralho. Conquista, mano. Não é uma app barata, tá ligado? Mas, mano, vale a pena demais, eu imagino. Véio. Sim, mano. Você é louco, Lucas. Tô feliz pra caralho. Ela, mano, é muito. Eu gravei o vídeo e já vim pegar, mano, a reação dos meus manos, tá ligado? Que isso, mano. Você é louco, pai. Cara, que bonita, velho. A gente joga só um X1zinho, pai. O bagulho é da hora demais. Caraca, o bagulho é bonito. Mano, qual que é o nome desse mapa? Memento. Memes. Pra começar, cola aqui na base pra eu fazer tipo a intro, tá? Beleza. Tipo, vem aqui na base CT, que a gente vai fazer uma introzinha e já era. Cola. De onde é a base CT? Ah, já tô vendo já. Mano, se quiser, pode vir no clipe até. Ó, fecha o olho, Rian. Fecha o olho? Esse comecinho. Fecha o olho. Eu vou fazer o início da hora aqui. Fechei. Aí, beleza. Agora aperta 1. De olho fechado. Isso. De olho fechado, não abre ainda. Aperta 1. Foi. Beleza. Agora, abre o olho, pai. Mentira. Verdade. Que é isso, viado? Verdade, pai. Isso aqui é Factory New? Não, é Field Tested, mano. Impossível ser Field Tested. Sim, mano. É literalmente, comprovadamente impossível esse Field Tested. Isso daqui é no mínimo um Minimal Wear com float 0.09, sei lá. É impossível esse Field Tested, velho. Que isso, mano? Mano, tá instigando demais, viado. Tem uma dessa, mano. Mano, sério, você não vai se entender. Que isso, não, viado? O bagulho é muito bonito. Ó, galera, eu já teve umas, tá ligado? Mas hoje em dia ele não tem mais. No CSGO eu nunca tive. Eu acho que. Quer dizer, no CS2 eu nunca tive. Ah, entendi. E eu acho que eu nunca nem peguei uma na mão assim no CS2. É a primeira vez. Nunca mesmo. Qual que é o float? 0.16. Cê é louco. Ah, 16 é Minimal Wear quase isso daqui. Mano, então. E tipo assim, não sei se você lembra, quando essa skin lançou, quando essa coleção lançou, a Valve lançou junto as skins RGB, então ela tem um efeito RGB. Mano, tem mesmo. Um vídeo olha isso aqui. Ó, joga pra mim e olha nas minhas costas, o quanto que ela brilha nas costas aqui, ó. É isso mesmo. Nas costas tem algumas poções caramba, mano. Que ela fica meio roxinha, assim, ela fica mudando de cor, é muito foda, mano. Viado. Ela é foda demais, mano. Ó, tô mantendo casamento isso, aqui. Mano. Você é muito gamer, viado. Tio, é isso, mano. O videozão é esse. Só queria pegar essa reação. A nova Alp Gungnir, tio. Parabéns, velho, de verdade. Ó, o Ria já sabia que eu tava em busca, tá louco, mas ele não sabia que tava já no meu inventário, tá ligado? Eu falei pra ele que eu tava pensando, ele me recomendou, falou, Felipe, mano, ela é muito louca, vale a pena. Mas até então ele não sabia que tava comigo, velho. Mano, sendo bem sincero, eu pensei que você não ia ter coragem de comprar, tá ligado? Felipe é muito bebidão, galera, pra comprar skin, viado. Tava com medo, galera. Mano, nunca tive uma cara assim. Mas é isso, pai. Tô viciado nas skins. Essa é a minha nova Alp, pai. Tamo junto, dog.
Obrigado por tudo também, viu, irmão? Você faz parte dessa conquista, tá? Não se esqueça disso, velho. Olha isso, velho. Mano, muito louco. Parabéns, velho. Bom compartilhar isso com você também, que, mano, me inspirou em tudo. Ajudou em tudo aí no canal. Tudo que eu sei até hoje, você que me ensinou. E também, né, mestre das skins, o Riazão, né, pai? Sabe tudo. Caraca. Tinha que compartilhar com ele isso aqui. Isso é louco. Tamo junto. Mano, tamo junto, velho. Ó, Pauletinha, esse mapa, mano, é muito seca, pai. Mano, eu gostei daqui, tá? Beleza. Oxi, tô no bagulho de casamento aqui, parceiro. Então, ó, vem aqui pra minha base, pai. Isso é o convite? Uhum. Não, como é o convite do seu casamento? Não. Olha isso, cara. Entendeu errado o vídeo, pai. Beleza, pro começo do vídeo, Paulinho, vai ser o início diferenciado aqui, ó. Você vem aqui pra base, eu vou fazer uma brincadeirinha. Vem cá. Ó, aí, ó, o que você vai fazer? Fica aqui, paradinho. E mira pra lá, pra água, tá? Isso, assim tá zica, beleza. Aí agora, Paulinho, fica aí e agacha. Agacha e vamos um pouquinho. Não, é zoeira, cara. Sai fora. Eu tô só que nojento. Fica aí, fica. Bom, por aí. Então, ó. Beleza, ó, vamos fazer o início agora. Fica aí parado. Agora, ó, não é zoeira mais, tá? Fecha o olho, confia em mim. Fechei. Na vida real, né, claro. Bicho, aí, ó, tá de olho fechado? Uhum. Tá, agora aperta 1. Agora abre o olho, pai. Eita, deixa eu ver uma... Pera aí, calma aí, que eu fiquei ansioso aqui. Abre o olho, pai. Cê é louco, meu parceiro. Receba, Bebela. Receba, Bebela. Você pegou mesmo? Essa é a minha nova alfa, Pauleta. Ô, tu falou pra mim, velho, só sabe o que queria. Então, caralho, você entendeu? Jogou. Ó, os caras já sabiam que eu tava de olho, mas não sabia que tava comigo ainda, tá ligado, família? E agora eu oficializei, tá comigo. Nossa, mano. Cê é louco. Gangue, pai. Essa daqui, meu parceiro, dá de... 300 mil naquela lá, hein? Dá. Família, tá ligado, medusa, pai. Não tem como. Escura pra caramba. Essa aqui é, mano, muito mais chave, isso, pai. Viado. Mano, essa é a mais louca do jogo, na minha opinião. Mano, gostou, Pauleta? Fora. Esse azul aqui é, mano, é igual ao seu canal, viado. Mano, é o azul bonito, não é? O do meio ali, ó, tá ligado? Aham. Caralho, tá muito zica, sério. Mano, tá zica. E olha isso aqui, Paulo. Dropa pra mim. Olha na mão, com brilha também. Nossa! Em terceira pessoa, o bagulho brilha bastante que também. Que isso, esse lado pega agora. Muito. Não pega? Aham. Uhum. Zica, né? Poucas skins têm essa textura aqui. O cachorro explicou que é um bagulho de atualização 3D, que eu nem sabia o que era. Mas, tipo, ela tem esse efeito que fica refletindo, às vezes, tá ligado? Nas costas. Aham. Chave, né? Já tem um craftzinho? Não, ainda não. Mano, ainda tá cedo. Por enquanto vai ficar assim peladinha. Vamos ver o que a gente faz. Pauleta, é nóis. Queria compartilhar com você essa conquista. Tamo junto. E você também faz parte dela, irmão. Obrigado por tudo. Nossa, tamo junto demais, velho. É nóis, caralho, caralho. Então agora você recebeu seu doce, parceiro. Recebeu seu... Ah, lanjou, te deu uma vida. Gente. Pro começo, a gente vai fazer um comecinho diferente. Vem aqui na minha base, tá ligado? Tá, tá. Ah, tô aqui. Beleza, aí fica aqui, ó, assim. Tá, isso, beleza. Mira pra lá, pra água. Que bagulho é esse? Calma, calma. Aí agora, ó, fecha o olho. Confia em mim. Não, o olho... Tá, na vida real, óbvio. Na vida real. Fecha o olho. Mano, esse cara, velho. É, tava tudo no CS, velho. Que isso? Ó, fecha o olho na vida real, fechou? Fechei. Tá. Agora aperta 1. Apertei 1. Agora, saquei alguma coisa, abre o olho. Para, Felipe, para. Para com isso, mano. Para com isso, mentira. Verdade. Mentira, você comprou. Mentira que você comprou. Alfa, pai, eu queria compartilhar com você, mano. Posso falar a real? Pode. Quando eu ouvi o barulho sacando, eu já imaginei ela. Meu coração até acelerou. Tô brincando não. Você imaginou algo? Moleque, que isso, Felipe? Mano, tá da hora, não tá? Que isso, mano? Mano, pra mim, talvez seja a alfa mais linda do jogo. Tipo, mano, assim, eu ela é Desert Hydra, eu gosto muito. Ela é absurda, mano, parece um cristal isso daqui. Mano, tá brilhando muito, o Polex. Que muito, isso, sério. Não. Mano, de verdade, tá absurdo. Tô feliz pra caramba, mano. Caramba, que mano. Isso, mano. Uma gangue, velho. É a WP mais cara do CS, Felipe? Não, a Dragon Lore ainda é mais, só que ela já chegou a ser mais cara na história. Já chegou nela, chegaram a disputar uma época. É. Mano, que isso. Ó, agora sim, mano. Oh, olha nas uma costas, WP que te merece, Polex. Tá? Deixa eu ver. Ela que brilha isso? Até nas costas, mano. O bagulho parece louco. Um diamantão, velho. É que você nunca jogou Mine, parece até uma picareta de diamante o bagulho. Esse Rolex, né? Cara, de verdade, é galera. Isso, pai. Droparia pra mim assim quando a gente for jogar um comp, alguma coisa sim, assim? Sim, com certeza, um com certeza. Logo obrigado, mais eu vou jogar mano. A primeira com ela, que eu ainda nem joguei. Mano, mas é isso, te chamei aqui só pra pegar sua reação a essa alpinha. Não tem x1 nem nada, pai. Ah, achei que ia te amassar, velho. Mano, pai, tava doido pra jogar esse x1. Muito bom. Mano, tamo junto, velho. Tô feliz por você, sério, parabéns. Valeu, mano. Você também faz parte dessa conquista, irmão. Tamo junto. Tamo junto.